Tem torço de seda, tem brinco de ouro, tem corrente de ouro, tem pano da costa, tem bata rendada, tem pulseira de ouro, tem saia engomada, tem sandália enfeitada, tem e tem graça como ninguém. Como ela requebra bem. O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Quando você se requebrar, caia por cima de mim, caia por cima de mim, caia por cima de mim. O que é que a baiana tem? O que é que a baiana tem? Quando você se requebrar, caia por cima de mim, caia por cima de mim, caia por cima de mim. Tem um rosário de ouro, uma bolota assim. E quem não tem balangandante não vai no bom fim. Não vai no bom fim, não vai no bom fim. Não vai no bom fim, não vai no bom fim. Não vai no bom fim, não vai no bom fim. Existem.